Olá a todos, meus queridos e minhas queridas do signo de Peixes. Eu vou fazer a vossa mensagem referente à energia do momento. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que vocês conseguem enquadrar, tudo o resto soltem ao universo. Não forcem as mensagens para enquadrar com vocês ou com a vossa situação. A mensagem deve fluir, deve enquadrar de uma forma fluida na vossa vida. Às pessoas que buscam consultas privadas, abaixo do vídeo, na caixinha de descrição, vocês encontrarão o Instagram e o e-mail do Spotlight Tarot. Através destes contactos, vocês entram em contacto direto comigo, obtêm as informações necessárias e referentes às consultas, aos serviços, em referente também ao curso de tarot que está a ser dado de momento. E também no meu Instagram vocês encontrarão algumas das minhas peças produzidas por mim, que estão também disponíveis para a aquisição de compra. Vocês vão encontrar também imagens das runas de tarot, que foram feitas por mim. E quem quiser obter as suas runas de uma cor personalizada, vocês podem no fazer. Apesar de eu ter colocado na cor branca, eu tenho duas, fiz uma de brilhantes, mas eu acho que o brilhante fica muito confuso a nível de ver a imagem por detrás, e então eu optei para fazer um de cor branca, mas vocês podem colocar outra cor. Tem é que ser uma cor sólida. Uma cor sólida é uma cor que não tenha tanto brilho, para que vocês consigam realmente ver o desenho que está por detrás e conseguirem ler qual é a carta. Não reparem, a minha unha está cheia de tinta. É o ermita que está aqui e aqui também. E se vocês repararem, apesar da imagem estar aqui impressa, há um bocadinho de dificuldade quando o brilho, o brilhante tirou o foco da imagem. Também quero-vos agradecer do fundo do meu coração o vosso apoio ao canal do YouTube, gratidão pelos vossos likes, comentários, partilhas, gratidão imensa, porque é através da vossa interação com o canal do YouTube que faz com que este canal se mantenha, mas acima de tudo faz com que estas mensagens alcancem outros seres de luz que de alguma forma também necessitam de um conselho, um direcionamento divino nas suas vidas. Gratidão em meu nome e em nome da espiritualidade. Eu vou utilizar 3 decks de tarot e a runa. Esta será a vossa energia principal. Um destes 2 decks será a clarificação sobre a energia principal e o terceiro deck nos pontos em que eu acho que deve haver uma clarificação mais profunda. Vamos então iniciar com as energias principais. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. E em nome do Sagrado Coração de Jesus, mostrai-me a boa mensagem para Peixes referente à energia do momento. Invoco também todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos para que toquem no meu coração, na minha intuição, que eu seja apenas o canal de comunicação e nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, gratidão profunda. Mostrem-me, por favor, energia do momento, Peixes. Energia do momento, signo de Peixe, gratidão. Esta é a vossa energia ou a vossa situação, a vossa perspectiva sobre esta situação, as influências ocultas, é aquilo que vocês poderão não estar a ver, que pode ser positivo ou negativo, a influência, o conselho da espiritualidade e o possível resultado final. A nível da vossa energia principal, eu esqueci-me de guardar esta pedrinha da outra mensagem. A nível da vossa mensagem principal, vocês têm o 3 de copas. E este 3 de copas, gente, apesar de ser uma carta que fala da sorte, da fertilidade, da notícia feliz, se vocês repararem, é como se houvesse aqui uma certa teimosia, porque este veado, ou este... Eu agora não me lembro como é que se chama, mas acho que é veado, não importa. É como se estivesse num basto daqueles corroceis onde tem os cavalinhos, que tem as girafas e isso.
O que me mostra aqui uma teimosia, às vezes, de estar a buscar constantemente a sorte ou a prosperidade de uma forma quase que exaustiva. É como se vocês sentem que ainda não conseguiram encontrar aquele ponto de felicidade ou aquele ponto de sorte na vossa vida, e é como se vocês realmente, com uma certa teimosia, tentassem e tentassem e tentassem realmente alcançar as boas notícias, as celebrações, motivos realmente para festejarem, serem felizes, trazer realmente prosperidade e sorte à vossa vida. Eu não sinto que vocês sintam que vocês já alcançaram aquilo que vocês procuram. É quase como se fosse uma procura constante. A nível da vossa perspectiva em relação ao 3 de copas, vocês têm a temperança. Como eu digo, a temperança é paciência, é resiliência. É realmente tentar ter o máximo de paciência e de compreensão a esta situação. Como eu falei, eu senti quando olhei para a carta, é como se vocês realmente buscassem uma celebração ou uma realização que traga esta felicidade ou que traga esta sorte, esta prosperidade que vocês procuram, mas é como se vocês sentissem que por mais que procurem, por mais que tentem, por mais que busquem até esta satisfação, é como se vocês sentissem que vocês acabam sempre no mesmo ponto, acabam sempre na mesma posição. E daí a tal perspectiva de resiliência, de tempo, de espera, que se calhar se torna ou começas a tornar um pouco cansativa. Ou vocês começam a ver como teimosia. A influência oculta. Vocês têm o 10 de espadas. A influência oculta como o 10 de espadas é como se mostrasse para vocês alcançar aquilo que vocês querem naquele 3 de copas. Vocês realmente têm que finalizar algo ou soltar algo da vossa vida. Porque o 10 de espadas é aquele ponto de situação da nossa vida em que a gente realmente tem que tomar uma decisão de completar algo. Seja completar algo a nível desta busca intensa, a nível da felicidade, ou do bem-estar, ou da boa sorte, seja a nível de realmente fechar algo que não vos permite, ou que não vos está a permitir, porque aqui há um certo atraso, porque é como se tentassem e voltassem, acabassem sempre no mesmo ponto. Tem que finalizar ou eliminar algo a qual vos impede, talvez, de realizar de uma forma muito mais concreta e sem ter que repetir esta felicidade ou esta plenitude na vossa vida. O conselho da espiritualidade. Roda da fortuna. O conselho da espiritualidade com a roda da fortuna realmente é começar um ciclo novo, aceitar o ciclo novo, mas, acima de tudo, para começar ciclos novos, mudanças novas na nossa vida, ou o começo de mudanças nas nossas vidas, a gente tem que acabar, ou primeiramente iniciar, melhor dizendo, limpar aquilo que já não serve na nossa vida. Ou limpar aquilo que não deu resultado na nossa vida. Porque eu acho que aqui há muitas tentativas neste 3 de copa, muita tentativa mesmo. E quando as tentativas são falhadas constantemente, por mais que a gente tente formas ou métodos diferentes, é porque há um motivo, uma razão concreta. A nível do possível resultado final, vocês têm a Rainha de Bastos
E a Rainha de Bastos é a conquista realmente, a determinação em conquistar o vosso 3 de Copas. A vossa felicidade, ou o vosso desejo, a vossa sorte, aquilo que vocês sentem aqui nestes 3 de Copas. Vamos ver qual é a runa. Saiu-vos a runa da Sacerdotisa. Eu até vou buscá-la aqui no outro deck para vocês conseguirem vê-la bem. Mas é a runa da Sacerdotisa. O que me fala realmente da vossa intuição, da tal manifestação, às vezes até da fé, da oração, da esperança, da invocação, mas acima de tudo é como se falasse aqui muito de esperar a resolução deste vosso impasse. A bênção oculta, é como se vocês esperassem uma bênção oculta, para deixar de rodar neste ciclo a qual até agora vocês ainda não conseguiram realizar um objetivo concreto. Aqui há um objetivo concreto a qual vocês, como eu digo, estão a tentar há bastante tempo realizar. Seja a nível de anúncios, de qualquer tipo, mas são anúncios que vocês realmente sentem que trazem uma vibração de felicidade, de celebração à vossa vida. É quase como se vocês estivessem numa busca constante realmente de uma bênção na vossa vida. E a tal resiliência de esperar esta bênção. Mostra-me, por favor, a clarificação. Mostra-me, por favor, que é este 3 de Copas. Porque este 3 de Copas neste deck é uma pessoa sozinha. As copas. E eu digo realmente que vocês buscam uma plenitude emocional, mas é como se fosse uma renovação no vosso a nível emocional. Uma renovação, porque o As de Copas fala do novo entusiasmo, do novo amor, do novo sentimento, da nova esperança. É como se vocês realmente buscassem bastante tempo. E há a manifestação, o mágico, o 9 de ouros, o 10 de bastos e o 8 de bastos. Vocês realmente manifestam encontrar esta felicidade. Eu acho que vocês já há muito tempo buscam esta felicidade de uma forma muito pessoal para vocês. Um objetivo muito pessoal para vocês. É como se vocês quisessem realmente renovar. Renovar novos amores, amores verdadeiros, amores que tragam se calhar mais estabilidade. Aqui até me pode falar do amor próprio, gente, porque o 9 de copas, o 9 de ouros, desculpa, o 9 de ouros, as de copas e o mágico, pode-me falar também de vocês estarem a tentar recuperar novamente até vocês o amor próprio. O amor próprio, que logo a seguir vocês têm o 10 de bastos. Como se precisassem de mudanças na vossa vida. Ou que este início a qual vocês manifestam, esta renovação emocional que vocês manifestam na vossa vida, traga uma transformação, traga mudanças rápidas. A vossa perspectiva, a temperança. A perspectiva é como se vocês já sentissem que isto demora muito tempo. A temperança é uma carta de tempo, paciência. Rainha de ouros.
O que é esta perspectiva? Obrigada. Paz de copas. Por mais, por favor. E o diabo. Há realmente aqui algo que para vocês já vos cansa. Já se torna meio que repetitivo. Como ainda agora falei aqui, o tal carrossel é como vocês estejam constantemente na mesma busca. E isto começa a tornar-se cansativo, começa a tornar-se repetitivo. Quase até que tóxico. Eu não sinto este diabo tanto tóxico, mas sim com a sensação do repetitivo, do cansaço, da busca constante e de não obter o resultado que vocês esperam até agora. Porque a Rainha de Ouros e o Paz de Copas é como se vocês me precisassem realmente de oportunidade, ou que esta situação traga a oportunidade realmente de vocês trazer o equilíbrio, autoestima, amor próprio, estabilidade. Mostra-me que este diabo. Esta mensagem está muito direcionada para vocês de uma forma muito pessoal. Roda da Fortuna. E há vocês querem sair deste ciclo repetitivo, deste ciclo tóxico, deste ciclo a qual vocês não veem um fim. Ou não conseguem ver um fim. É como se vocês estivessem a ficar sem paciência, cansados de esperar. E a influência oculta tem a ver exatamente com a libertação deste 10 de espadas, que é aquilo que vocês sentem a nível de limitação em relação ao vosso objetivo, àquilo que vocês querem encontrar na vossa vida. As de espadas no fundo do deck, mostrem-me por favor que este 10 de espadas na influência oculta. O que é este 10 de espadas, por favor, influência oculta? As de bastos. Cavaleiro de espadas. E namorados. E o 2 de copas. A influência oculta poderá surgir aqui. Algum tipo de novo início, de uma nova motivação ou de uma nova ação, talvez, da vossa parte. Porque os enamorados falam daquelas decisões importantes da nossa vida. Eu acho que vocês, a nível de influência oculta, é como se surgisse realmente aqui uma oportunidade. Talvez trazida também pelo destino, que a Roda da Fortuna fala o destino e aqui vocês têm outra vez a Roda da Fortuna, que pode realmente mostrar algo que surge na vossa vida de uma forma se calhar rápida ou até mesmo inesperada, como o 8 de bastos, pessoas ou situações que de certa forma mostrará o impulso ou a motivação para tomar uma ação. Ou mesmo para vocês encontrarem aquilo que vocês procuram. Porque os enamorados e o 2 de copas, se for num relacionamento, é encontrar aquela pessoa que nós procuramos. Se for num trabalho, é aquele trabalho que nós sentimos que realmente se enquadra connosco. É como se vocês encontrassem uma situação ou uma pessoa que realmente vai de acordo ou traz este impulso, esta motivação para que vocês se libertem desta busca constante. Ou deste ciclo de busca constante. Mostrem-me, por favor, o conselho da espiritualidade. A Roda da Fortuna. A Roda da Fortuna, por favor. O conselho da espiritualidade. Vocês têm o 3 de ouros invertido. Cinco de espadas, sete copas,
4 de ouros. A nível do conselho da espiritualidade, vocês podem realmente sentir que o vosso esforço, que é o 3 de ouros, o vosso esforço, a vossa espera, a vossa resiliência, não traz ou não está a trazer o direcionamento que vocês gostariam de ter a nível da tal satisfação ou dos anúncios da sorte que vocês esperam obter na vossa vida. E isso faz com que vocês comecem a vibrar, e por isso é que eu digo, esta mensagem está muito direcionada a vocês, é como se vocês começassem realmente a vibrar na derrota, na energia da derrota, de sentirem-se derrotados, de sentir que esta felicidade ou que este objetivo se calhar nunca mais chega, que há aqui realmente... Por isso é que há que ter confiança nas oportunidades que esta roda da fortuna vos trará. Porque o 7 de copas e o 4 de ouros é ter segurança acerca das oportunidades, acerca das bênçãos, acerca dos novos ciclos que surgem na vossa vida. O vosso esforço, ou a vossa dedicação, a vossa paciência referente ao vosso 3 de copas, ele não é uma derrota, ele apenas tem quase como se fosse um adiamento, ou está a ser adiado. E este adiamento, às vezes, somos nós próprios que colocamos a nossa bênção ou a nossa felicidade em stand-by. É incrível, mas isto é verdade. Porque o nosso livre-arbítrio tem muita influência com o resultado das nossas escolhas, com o resultado das nossas manifestações. Mostra-me, por favor, o possível resultado final. Rainha de Bastos. Dois de Bastos. Fica mais, por favor. Quatro de Espadas. E eu vejo aqui sair a ver movimento em relação à vossa estagnação. 10 de copas, rei de espadas e o 5 de ouros. O 5 de ouros é vocês deixarem para trás esta sensação de perda, de desvalorização, de não conquista, de derrota. Que às vezes isto é realmente a vossa falta de paciência. É como se eu sentisse que a vossa paciência se começa a esgotar. E realmente vocês querem muito este início, o louco, o início, a felicidade. Eu digo que vocês estão em busca realmente de uma forma muito, muito concentrada, muito focada em trazer realmente algo novo e uma renovação, principalmente no vosso lado emocional. Mas vamos mais, por favor. Vamos tirar clarificações em algumas cartas. Clarificação, por favor, para peixe. Como eu vos digo, há aqui claramente uma busca constante sobre um objetivo concreto que para vocês representa felicidade e celebração. Mas o tempo que decorre e vocês não veem este resultado é como se estivesse a tornar realmente em algo muito custoso para vocês, em algo muito difícil. Por isso é que vocês têm que acreditar na vossa intuição, acreditar no oculto, acreditar naquilo que os vossos olhos não veem. Porque eu vejo sair aqui com a Rainha de Bastos, que é a conquista, a motivação, a intuição, a movimentarem-se do 4 de espadas, a saírem da encruzilhada da vossa vida e a encontrar o 10 de copas. A clarear a vossa mente, a sair da energia de pobreza ou de insatisfação da vossa vida, da escassez da vossa vida. Mostra-me, por favor, o que é este 10 de copas. Clarifica-me, por favor, o 10 de copas.
às copas vocês têm o 4 de copas. E ele virou no meu colo. Ele estava em posição normal e ele virou no meu colo. E mais uma vez, é como vocês tenham a sensação que esta oportunidade, ou que este objetivo que vocês buscam constantemente, que é a tal renovação emocional, ou do algo novo emocional, é como se houvesse uma certa... Ai, como é que se diz em português? Nostalgia. E aborrecimento. Em relação a esta energia. De uma certa monotonia já. Sempre o mesmo. E o que vocês querem nunca chega. Mostra-me, por favor, o mágico. O que é que manifesta peixe? Mostra-me, por favor, o mágico. A manifestação. O bloqueio. Está em bloqueio a vossa manifestação. A roda da fortuna. Eu digo que vocês têm um bloqueio naquilo que vocês estão a tentar encontrar. E este bloqueio, muitas das vezes, e eu volto-me a repetir, somos nós que colocamos à manifestação. Porque a nível do conselho da espiritualidade, a roda da fortuna está aqui. Ela está aqui. E volto a repetir aqui, 3 vezes a roda da fortuna. Mostra-me, por favor, o porquê do bloqueio. Porque este bloqueio, nestas mudanças, nestes novos ciclos, à qual depois tenta manifestar na sua vida. O porquê deste bloqueio, por favor, na roda da fortuna. O que é este bloqueio, por favor? E há 3 de espadas. Vocês estão a vibrar, estão a começar a vibrar realmente no desespero. Na falta de acontecimento, na falta de não verem resultados sobre aquilo que vocês estão a manifestar. Começa a existir muito conflito se esta proposta ou esta oportunidade chegará realmente até vocês, se esta transformação na vossa vida que vocês tanto buscam, tanto esperam, se realmente algum dia se manifestará. E isso está a causar em vocês um desgaste muito grande emocional. Emocional. Mostra-me, por favor, o que é o diabo na perspectiva. Mostra-me, por favor, o que é este diabo, a energia do diabo na perspectiva, por favor. Paz de copas. E outros bloqueios, olha, paz de copas. Vocês têm, outra vez, a temperança, que já estava cá em cima, mas saiu em bloqueio. É, o paz de copas... É a tal espera, a tal comunicação dos sentimentos, do novo, porque os pais representam os inícios, as comunicações, as oportunidades. Temperança em bloqueio, o tempo. Rei de bastos e a torre, a transformação. É como se vocês sentissem realmente que esta situação já dura demasiado tempo na vossa vida. Vocês podem estar a lidar com alguém de elemento fogo e aqui está muito presente a energia de Sagitário. Porque vocês têm a temperança cá em cima e a temperança cá em baixo. Se vocês estão em busca de conquistar ou de reconquistar alguém de signo fogo, principalmente de Sagitário, vocês sentem que é algo que vos leva à frustração. É esta a palavra que eu andava à procura. O diabo. Frustração. É o sentirem-se frustrados ou frustradas. Porque não existe, ou vocês não conseguem ver, uma mudança em relação ao objetivo que vocês querem nesta situação específica.
nostalgia e frustração. Olha, o 5 de ouros, vocês sentem realmente que estão... é quase que me sentissem pobres, a carência. Muito carentes, vocês estão muito, muito carentes mesmo. Carentes emocionais ou carentes de esperança, carentes se calhar de fé, mas há uma carência muito grande em vocês. Mostra-me que é a roda da fortuna. Mostra-me que é a roda da fortuna, por favor. A roda da fortuna, por favor. Gratidão. Rei de ouros. 5 de ouros, 4 de ouros, desculpa, rei de ouros, 4 de ouros e o impasse, a encruzilhada, 2 de bastos. Vocês esperam que esta roda da fortuna realmente traga o equilíbrio, a restauração, a maturidade, a segurança na decisão? Mostra-me que este rei de ouros. É como se vocês realmente vissem nesta mudança ou nesta transformação de ciclo da vossa vida o novo rumo, o sair da tal frustração. Vocês têm o Hierofante a justificar o rei de ouros. O que é o Hierofante? Gratidão. E o 4 de bastos. E eu digo que vocês querem realmente trazer aqui algum tipo de estabilidade a nível de vínculos, a nível de relacionamentos na vossa vida. É quase como se vocês quisessem trazer situações maduras, situações equilibradas, situações que transmitem segurança, vínculos que transmitem segurança e equilíbrio, estabilidade. Para poderem sair da tal insuficiente ou da tal insatisfação à qual vocês se encontram em relação ao vosso objetivo. Mostra-me o que é esta influência oculta. O que é esta as de baixo, influência oculta? As de baixo, por favor. Obrigada. Vocês querem sair realmente da influência oculta, que é o 5 de ouros. Sair da escassez, sair da frustração. Trazer uma nova motivação à vossa vida. Sair do tal 10 de espadas. Do ciclo difícil ao qual vocês se encontram. Ou do ciclo repetitivo em busca desta felicidade ou desta notícia feliz na vossa vida. Mostra-me os enamorados. Bloqueio. As de bastos. Vocês têm muitas cartas em bloqueio e o as de baixo já estava cá em cima, que é justificado com o 5 de ouros. Há realmente, e eu volto-me a repetir, uma grande insatisfação em um objetivo muito concreto, e o vosso objetivo tem muito a ver com o lado emocional ou com o lado que produz uma emoção até vocês. Porque a nível da escolha, que é os enamorados, está justificado com o as de bastos. Há algo que vos impede, ou algo que vocês sentem, que vos impede a ir atrás desta nova aventura, desta nova motivação, desta nova paixão, deste novo início, desta nova garra na vossa vida. Há algo que vos impede. Mostra-me o que é o bloqueio do as de bastos. O que é o bloqueio? Porque é que o as de bastos está em bloqueio? Mostra-me, por favor, as de baixo no bloqueio. Vocês sentem que não sairão vitoriosos. Porque isto é o bloqueio do as de bastos. 6 de bastos e o louco, que está no fundo do deck, com o sol logo por trás. Que eu digo que vocês realmente querem ter o risco, o impulso, a coragem. O novo, a nova tentativa,
mas está bloqueado porque eu acho que vocês têm medo, talvez, de não saírem vitoriosos desta situação. Mostra-me que é louco. Mostra-me que é louco, por favor. Ou de agirem, acharem que podem agir demasiado rápido, de uma forma imatura. Mas a mim é quase como se mostrasse um medo de arriscar por não conseguirem, ou achar que não vão conseguir ter vitória e reconhecimento sobre esta situação, desde espadas invertido. Vocês têm medo de não conseguir fechar este ciclo. Por isso é que ainda agora disse que têm medo de sair derrotados, têm medo de não sair vitoriosos. Porque este ciclo que vocês fecham leva-vos ao as de bastos. Mas para isso vocês têm que ter coragem. De arriscar. Que é o 2 de copas. Dois copas, vocês têm 8 de bastos. Ou como pode mostrar aqui, pessoas distantes ou comunicações à distância. Mas aqui fala muito a nível de distância. O que é que eu sinto a distância, por favor? Que é este 8 de bastos, creio. Já. Rei de copas. Pode não haver comunicação, porque o Rei de Copas saiu em bloqueio. Pode não haver comunicação com algo ou com alguém que vos é muito importante. Por aí, e daí o tal medo de arriscar em finalizar, se calhar, esta distância, em trazer esta comunicação, pelo medo de não saírem vitoriosos nesta tentativa. Mostra-me a Roda da Fortuna, o 3 de ouros invertido. O 3 de ouros invertido, por favor. O que é o 3 de ouros invertido? Signo de peixe. Cavaleiro de bastos. Nove de bastos. Alguém está realmente a evitar este movimento e o 10 de ouro está de cabeça para baixo. Alguém está realmente a evitar este movimento ou a atrasar este movimento. Porque não há, ou vocês se sentem que não estão ao nível desta situação, porque o 10 de ouro mostra realmente o não se sentir ao nível desta situação, seja a nível prosperidade, ou sentir-se insuficiente, ou sentir que não são capazes de trazer. Ou de pôr na mesa, foi o que me mostrou, pôr na mesa aquilo que o outro poderá colocar, igualar, digamos, igualar as mesmas coisas, pôr na mesa, mas de uma forma igualada. Ou vocês realmente temem que esta pessoa esteja a proteger-se, a sua estabilidade, o seu bem-estar, a sua família. Porquê do 10 de ouros invertido? O que é o 10 de ouros invertido? Para tirar? Ermita. Eu digo que há aqui um isolamento, gente. Há um isolamento aqui. Um isolamento ou um afastamento. 8 copas. Invertido. Não, é como se não houvesse uma clareza, um direcionamento em relação a este movimento para sair da insatisfação. E eu sinto que vocês estão com muita incerteza. Apesar de vocês buscarem constantemente esta felicidade, ou renovar esta felicidade com o As de Copas, encontrar a oportunidade, o que é certo é que vocês estão com muito medo daquilo que
poderá surgir através das vossas atitudes ou através da vossa ação. Como eu digo, há muita insatisfação, muita escassez, muita sensação de frustração na vossa energia. E a gente, quando já se sente frustrado, a gente não quer tomar riscos para não tornar maior a nossa frustração. Mas o que é certo é que, enquanto a gente não tomar o risco para sair da frustração, a frustração vai se tornar, da mesma forma, sempre maior. Daí a necessidade de vocês acreditarem na vossa intuição, nas bênçãos ocultas. Às vezes a necessidade de se moverem sem ver. Entendem? Porque essa certeza fala de acreditar de olhos vendados ou de olhos fechados, acreditar naquilo que a gente não está a ver. Mostrem-me, por favor, o 10 de copas no possível resultado final. Cavaleiro de espadas. Há que tomar uma atitude, uma ação. Mostrem-me, por favor, que este 10 de copas. 9 de copas. E namorados. O 10 de bastos e o 10 de copas. Gente, vocês têm mesmo que tomar a decisão, a ação, de ir atrás dos vossos sonhos. É uma decisão importante? Sim, é uma decisão importante. Todas as decisões são importantes, umas maiores, outras menores, mas todas as decisões são importantes, porque são elas que nos direcionam e nos colocam em experiências ou em ensinos novos, em transformações pessoais ou em transformações espirituais. Todas as decisões são importantes. A gente não pode ter medo de decidir. Porque se a gente já está na escassez, já está na insuficiente, já está na insatisfação há bastante tempo, nós temos que colocar algo na nossa vida. Nós temos que produzir mudanças na nossa vida. Nós não podemos esperar única e exclusivamente que a espiritualidade faça as mudanças. Não! A mudança da nossa vida é trabalhar em equipa com a espiritualidade para que ela traga até nós aquilo que nós realmente queremos mudar na nossa vida, ou haja um trabalho aqui, uma colaboração entre nós e aquilo que nós queremos e o destino. Não basta esperar a mudança. Nós temos que ir atrás da mudança e fazer que a mudança realmente exista. Meus queridos, minhas queridas, esta é a vossa mensagem. Enquadrem a vocês, a vossa situação, ao vosso momento. Se sentirem que a mensagem não é para vocês, soltem-na ao universo. O meu muito obrigado. Fiquem bem. Até à próxima. Obrigada.